amores, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus, na medida do possível. Hoje é quinta-feira, o céu tá lindo e brilhando. Olha, gente, como tá lindo o dia. Por aqui tá tudo bem. Passando por aqui para desejar um início de final de semana abençoado para todos vocês, meus amores. E também mostrar para vocês que a gente está começando uma reforma ali no meu quarto, né, meu povo? Já dei o início aí mostrando para vocês, seu Roque botando rodapé. Ali vai amassar as paredes, vai pintar. E vem surpresa por aí. Mas por enquanto a gente está ajeitando o quarto, que tava pela graça do Senhor, né, meu povo? E aí eu peço a vocês que gostarem do vídeo, deixa aí o like, o gostei, compartilha, toca o sininho da notificação, vem fazer parte da família Fialho. Tá um pouquinho escuro porque meu celular tá todo remendado, gente, tá cheio de fita durex. Tá pela graça do Senhor. Mas Deus vai me dar condições de arrumar logo meu celular em breve, em nome de Jesus. Mas por enquanto, a gente tá mostrando a vocês aí um pouquinho da reforma ali do meu quarto, que a gente vai poder ajeitar no momento, a gente vai ajeitar. E é isso, eu quero que vocês acompanhem, espero que vocês gostem. Aqui em casa, graças a Deus, quem faz a reforma é seu Roque mesmo, porque é coisa leve. E mesmo leve ou pesado, é ele que faz, né, pessoal? A gente não tem condição de pagar uma mão de obra. Ou bem a gente compra alguns materiais pra gente fazer algumas coisas, ou a gente paga a mão de obra. Mas aí, quando as coisas ficam mais pesadas pra ele, a gente ajuda. Eu, ou então o filho, ou meu genro, vem aqui e ajuda. Então, meu povo, ele tá ali colocando rodapé que não tinha do meu quarto. E a gente vai ajeitar o quarto. E conforme for, vocês vão acompanhando a gente aí. Eu espero que vocês gostem da reforma. É uma coisazinha simples, mas é uma conquista, né, meu povo? Cada coisinha que a gente faz, cada detalhe que a gente faz de um sonho realizado é uma conquista. Realizando um sonho de coisas novas virão, né? Coisas novas, tem que começar com coisas novas, mesmo que seja simples, mas que seja coisas que venham acrescentar melhorias nas nossas vidas, né, meu povo? Com dificuldade, né? Sempre com um pouco de pé no chão, para não extrapolar sem ter condições, mas a gente vai fazendo aos poucos, Deus vai dando condições e a gente vai realizando cada dia mais um sonho nosso, né? De ajeitar alguma coisa na nossa vida, na nossa casa, também para nosso bem-estar, para a gente se sentir mais leve, se sentir mais acolhedor dentro do nosso lar, né, meu povo? Então é isso, gente. Vocês vão acompanhando esse vídeo aí. O que eu puder ir mostrando pra vocês, eu vou mostrando. E aí no início do vídeo vocês já viram, né? Na abertura aí, seu Roque ali colocando o rodapé. E logo, logo, passo a passo, eu vou mostrando mais coisa pra vocês, tá bom, meu povo? É isso! I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Olha, meu povo, já deu a mão de tinta aqui nessa parede, ainda tá bem assim aparecendo amarelo, mas não é amarelo não, gente, era verde, mas aí, eu já dei uma mão, vai dar mais outra, já, pra finalizar esse quarto aqui, ó, aqui lá de cá, como é que já tá, gente, ó, que a gente passou ontem, tá bem sequinho, mas não deu pra fazer tudo ontem, então a gente tá terminando hoje, aqui o rodapé do lado de cá que não tinha posto. Seu Roque já colocou aqui, ó. Ó, tá vendo? Olha aí, gente, ó.
Aí tá pintando aqui. Esse quarto não tá amassado. Entendeu? Às vezes parece assim porque não tá amassado. Eu não quero que masse porque essas massas de hoje em dia é uma vergonha, gente. Passa e ela cai com humildade, né? Não sei, fica largando. Eu prefiro que passe assim mesmo. Se lá pra frente tiver condição de comprar uma massa de qualidade, de preço alto, pra amassar, eu colocarei. Se não, vai ficar assim mesmo. O importante é ela tá pintada, está bonita e fim de papo. É isso, meu povo. Mas o lado de cá tá tudo sequinho, ó, ficou bem bonito, ó. Tá vendo, gente? Ó, mas olha a bagunça que tá por aqui. Tá bem bonito. Olha aí. Aí depois eu vou, ele vai dar mais uma mão mais tarde aqui, vai deixar enxugar para dar mais uma mão. E aí quando tiver todo prontinho, venho aqui mostrando para vocês, a gente limpando e arrumando as coisas no lugar, a cama vai voltar pro seu lugar. Por enquanto eu tô sem guarda-roupa, mas logo logo vem novidade por aí. Então é isso, meu povo. E a gente tá ajeitando aqui, tá bom? Daqui a pouco eu volto mostrando mais para vocês. Meu povo, terminou as paredes por aqui, ó. Terminou tudo, o seu Roque já ajeitou ali em cima. Ali depois vai ter que passar de novo tá mão, mas tá úmido ainda, né? Mas por enquanto já tá melhor do que o que tava. Então aqui, eu vou arrumar esse quarto aqui mais vocês. Ainda tá molhado um pouquinho aqui em alguns lugares, que teve que dar um retoque. Mas ficou ótimo. Eu vou ligar aqui o ventilador pra secar aquilo ali em cima também mais rápido. E vamos lá limpar aqui esse quarto, gente. Ver o que é que podemos fazer por aqui. Vamos, meu povo. Pessoal, vamos aqui dar uma ajeitada. Vou ver o que é que eu faço aqui pra guarda-roupa. Porque eu estou sem guarda-roupa. E vamos ver o que vai dar pra fazer por aqui, né, gente? Pra guardar as coisas, né? Vamos dar um jeitinho aqui. Até eu me organizar. Vamos lá. We'll be right back.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each